Neste sábado, no Senhor Brasil. Com essa autenticidade, essa coisa maravilhosa dele, ele impôs no Sul a música nordestina. Uma homenagem ao mestre Luiz Gonzaga com Chambinho do Acordeon. E a música de José Domingos. Agora só canta em dó. É que ninguém sabia onde... Senhor Brasil com Rolando Boldrin, neste sábado, 5h30 da tarde. A solução